dragão. Certo dia, a minha filha Leonor, que sou eu, disse-me esta injúria. O pai é como um fragão da Serra do Alvão. Ninguém o arranca daqui. Corei e confessei. Eu sou como um fragão da minha terra. Quando regresso à origem das imagens, ao convívio das íntimas paisagens, aos mitos do luar, aos vales, à serra, e ouço a voz dos silêncios perfumados, em noturnos azuis do céu sereno, volúpias seminais que o vento ameno traz até mim dos agros fecundados, sinto que volto ao mundo das quimeras, ao renascer dos tempos, de outras eras, da infância descuidosa que vivi. E sou um velho fauno regressado ao meu chão duro e forte, demarcado, onde há 100 milhões de anos que nasci. Sol nascente. E desde agosto, nas plainas ludais, começava a luzir o dia. Em breve rompia o sol, alumiando as searas e restolhos, à transpiração dos orvalhos da noite. Era o milagre da luz. A serra é minha, assim o amo e canto. Em seus perfis de luta e desespero, moram deuses proscritos no desterro das grandes solidões de eterno encanto. E às esfinges misteriosas de granito, decaídos heróis, faunos bravios, nos estruturados píncaros esguios, em ascese de espaço e de infinito. Noites de assombro e luta e sobressalto, e virgens nostalgias de planalto, onde sonhando me liberto e esqueço. Um horto, um rego d'água e um cardanho, a boa sorna à sombra de um carvalho, é tudo que me basta e quanto tenho, para me dar um viver sem atrapalho. Riquezas, ouropéis e pedrarias, visionários tesouros de Eldorado, são ilusórias, vãs mesquinharias, que nos dão um viver apoquentado. Quer eu cachoar das águas do ribeiro, a lamúria dos mochos no outeiro, sol a sol a paz do adormecer. A vida é uma dada de alegria, e amanhã vai nascer um novo dia. Se um Deus deu a vida, é para viver. Primavera na tinteira, nas flores, em serva. Voltou a primavera, e eu tanto a desejava, não fosse partir sem a tornar a ver. O milagre da vida em que a minha alma escrava se evada ao panteísmo universal do ser. Oh, minha casa antiga, onde eu vivi sonhando, esse poema de amor que a vida não cantou. Nas lajes do teu pátio, hei-te escrever, rasando, esta oração de paz, humilde, como eu sou. Tu que me deste abrigo, e ao meu pai, caído, cumprida a geração, exausta de viver, só te peço que dês, por fado indefinido, o abrigo que nos deste a quem por mim vier. Pouco te peço mais. Fui às rosas para te dar, como tinha prometido. Mas o jardim ressequido assim começa a falar. Que rosas vens tu buscar ao jardim por ti esquecido, de onde o vento as tem varrido depois do sol as secar? És desleixado, que queres? Desde a rosa aos mal me queres. Está tudo seco no chão. Mas eram para a namorada,
Não lhes dê as rosas, coitada. Dá-lhe antes o coração. Nos teus olhos singelos, inquietos, feitos só de bondade e de perdão, encontro alívio aos meus temores secretos que trago a oprimir-me o coração. E vejo em ti, bondosa companheira, uma daquelas almas que Deus cria para cobrir a nossa vida inteira de uma bênção de paz e de alegria. A ti, que sofreste os meus ideais perversos, hei de imortalizar-te nos meus versos, dizer por eles aos deuses quem tu és. Esquece os meus desatinos, se puderes, que eu te bendigo e amo entre as mulheres. E beijo a terra que pisares aos pés.